Hyundai i30. Quem tem sabe que é difícil resolver o problema de barulho. E é isso que a gente vai trabalhar nesse carro aqui. Eu vou mostrar para vocês nesse vídeo. Então vamos lá. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo na Recuperador Linha Verde. Meu nome é Lincoln, eu tô aqui com o Júnior, nós somos especialistas em suspensão de carro. E hoje a gente vai falar do i30. O i30 é um carro que a suspensão é bem complicada, as peças da Hyundai é de valor bem significativo, então o principal é o cuidado na hora do orçamento. Então esse carro aqui está com 154 mil quilômetros. Vamos lá ver a quilometragem para conferir e ver se é isso mesmo. Vamos ver a quilometragem primeiro, então vamos lá. Então esse carro está com 157 mil quilômetros. Em qualquer oficina, em qualquer lugar, se trocaria o coxim de cara já. Mas aqui a gente trabalha com o maior respeito ao cliente e nós vamos testar item por item e vamos trabalhar para esse carro sair show de bola. A gente já deu uma volta, o carro está batendo bastante, o amortecedor já está tirado. E em outra oficina o cliente relatou que espanaram os parafusos da roda, a gente vai fazer troca ali dos prisioneiros. Mostra os prisioneiros ali, está lá em cima, os prisioneiros. O cliente já trouxe os prisioneiros, nós só vamos fazer a substituição, né? Isso pode acontecer mesmo no i30. Então vamos para fazer um orçamento desse carro. Como que é feito? A gente dá uma volta com esse carro, a gente já percebe os barulhos e não tem como. Ou passa orçamento de tudo para o cliente, ou desmonta item por item para a gente ter uma precisão. E é isso que a gente vai mostrar aqui agora. Então eu estou aqui com o Júnior agora e a gente vai avaliar cada item. O amortecedor já está fora. Depois nós vamos ali para a bancada e agora nós vamos ver. O primeiro item que a gente já avalia é a bieleta. Nesse caso, a coifa protetora dela já está ruim, mas fora isso, ela está com folga também. E a bucha da barra estabilizadora, ela precisa estar com pressão. E aqui se soltar, ela já cai. Então a bucha está solta. Então vamos lá para o amortecedor. Esse amortecedor que saiu do i30, bem estourado. O outro também. Esse não tanto, mas está sem pressão. E esses dois são que já são retificados e vai entrar. Aqui está o amortecedor do i30. Está subindo bem devagar, o amortecedor foi feito bem firme. Aqui estão os coxins. É original ainda. Coxinha original. Coxinha original. O rolamento tá beleza. Então a gente está com um i30, está com 157 mil quilômetros, o coxim é original ainda e a gente vai montar com o coxim original desse carro. Muita gente já trocaria, é muito fácil você mandar trocar peça, eu quero ver resolver o problema economizando para o cliente. Então aqui a gente vai trocar o amortecedor, a bieleta e vamos calçar aquela bucha da barra estabilizadora para deixar ela bem firme. Esse calçar da bucha da barra estabilizadora a gente faz aqui, nem custo tem, mas eu sei que se não fizer isso, não resolve. E o coxim do i30 tem posição, se não montar na posição certa, fica batendo o carro. Tem bastante incidência de carro que chega aqui com o coxim errado. Então vamos lá para a montagem. Explica aí, Júnior. Então, esse aqui ele é o apoio da mola. A mola, no caso, ela vem encaixada aqui.
E normalmente os carros chegam aqui com a posição do pratinho errada. Os caras montam ela ao contrário. O que acontece com o coxinho? Ele é uma borracha lá dentro e a borracha trabalha de atravessado. E isso faz o coxinho bater, faz o rolamento estralar, você virar o volante ele ficar estralando. Então ele tem uma posição correta para montar, entendeu? Eu vou mostrar para vocês o modo correto. Ele tem um ressalto na parte de trás do prato. Esse ressalto é para a traseira do amortecedor, para manter o coxinho reto. Então você coloca ele para a traseira do amortecedor, sempre. Na frente ele tem uma borrachinha bem embaixo aqui, que o Lincoln vai aproximar para vocês verem, que ela mostra a posição, a flechinha para frente do prato do amortecedor, que mostra que está reto. Então esse é o segredo da montagem do i30. Beleza? Ah, Júnior, e também tem um outro segredo do coxinho aí, né? Lá dentro do coxinho, ele tem vamos dizer que seja um sextavado, que é para encaixar a haste. Ela tem um desenho na haste aqui que encaixa. Vou virar para vocês verem. Conseguiu pegar? Esse encaixe tem que encaixar ali, ó. Dentro do coxinho. Então é isso aí, pessoal, deu para acompanhar ali um pouquinho do orçamento do Hyundai i30, a montagem. Você viu que tem vários detalhes da montagem, tanto a montagem da posição do prato do coxinho, como a posição do coxinho. Qualquer item desse que você colocar, o carro fica batendo. Acontece bastante de vir pra gente com esses problemas, mas o principal é não trocar muita peça, é não ter preguiça de trabalhar. Então nesse caso a gente vai trocar o amortecedor, vai trocar a bieleta e calçar a bucha da base estabilizadora. O carro, apesar de estar com 157 mil quilômetros, o carro está impecável, então não há necessidade de sair trocando tudo. Se isso não resolver, a gente vai para um ajuste fino e trocar algumas peças que são necessárias. Mas 99% dos casos a gente resolve dessa forma. Eu só troco o coxinho de primeira quando eu vejo que ele é similar. Se ele for similar, não tem o que fazer. Aí a gente tem que substituir por uma peça boa. E o valor de cada peça boa, o próximo vídeo já vai dizer tudo certinho para vocês. Beleza? E até mais.